Spotify. Spotify. Nossa, mas você tá chique, hein? Parece carro de agente secreto. Gostou, né? Uhum. Ah, conecto o meu iPhone, aí a tela do celular aparece na tela do carro. Deixa eu te mostrar. Escolher artista. Ih, lá vem pauleira. Detonator, metaleiro. Metaleiro. Ah, não, metal pesado. Ah, então desconecta o meu celular e conecta o seu. Mas o meu é Android. Ah, tudo bem, então você não precisa do cabo, você só liga o seu Bluetooth. Caramba, parece igual o celular, né? É. Não precisa nem apertar. Peraí, deixa eu achar. Aqui. Achei. Você sabe, né, que eu tô fazendo meditação agora. Pausar. Paula, acorda. A gente tá quase em 2020, as pessoas estão caçando bichinho virtual no meio da rua. Eu consigo fazer quase qualquer coisa com o Sync 3. E você quer ficar escutando música ancestral? Coloca aí no Spotify, mas coloca em modo aleatório, porque daí ninguém escolhe nada e é mais democrático. Aleatório? É. Ligar ordem aleatória. Eu tenho até o meio-dia pra te conquistar. Depois da tarde vai ser. Meu irmão deve ter mexido aí, foi isso. Amiga, você não tem nem irmão. Me entenda, me dá só 2 minutos. O que rolou não foi amor. Não foi amor, não. Oi, Mia! É impressão minha ou vocês estavam cantando sertanejo universitário? É a Paulinha que botou. Nem veio, eu queria música ancestral! Mas e aí, qual que vai ser? Então, a gente não sabe, sei lá. Eu tô sem criatividade, cara. Sei lá, pode ser o Japa, sempre. Então, daqui a pouco eu encontro vocês lá, tá bom? Tá, a gente se encontra lá, a gente tá indo. Tá bom. Tá bom? Beijo, tchau. E aí, que vocês combinaram? Ah, o Japa de sempre. O Japa? Não, vamos num italiano. Um macarrão não rola, eu não tô comendo glúten. E se for pra sair da dieta, que seja por uma pizza. Calabresa. Uma abobrinha. Abobrinha, peperoni. Frango, pode ser? Pizza de frango na Itália, você ia ser presa. Vai tocando pra casa que eu vou pedindo aqui no celular. Ô, Grambel, não precisa de telefone não, tá? Tem aplicativo aqui pra isso também. Touch Pizza. Amiga, fica tranquila, ó, que aparece que a gente chega em 20 minutos. Liga pra ela e fala que a gente chega em 2. Liga pra ela, eu não vou falar com ela não, entendeu? Você que é culpada, você que inventou esse negócio de pizza, tá? Minha? E eu vou sair da minha dieta por sua causa, você ainda esqueceu. E você esqueceu de avisar pra mim, sacanagem. Não. Oi, Mia, ó, a gente tá virando a esquina já. Meu, que mancada, só que não já tô esperando até agora. A gente quis fazer uma surpresa! Surpresa! Pediu pizza! Ei, glúten! Pizza no carro, música ancestral, isso eu até consigo entender. Mas é sertanejo universitário. Não, sertanejo, o quê? Você tá viajando. Oh,